No vídeo anterior. Pois, olá, vocês acham que eu sumiram? Ah, eu voltei, ainda mais forte. Eu vou levar o Enzo pro planeta paralelo. O planeta muito longe daqui. E se vocês não quiserem que eu faça isso, vocês têm que deixar o like. Mas tenho certeza que vocês não vão deixar o like pro Enzo. Então, mas se vocês deixarem o like e se inscrever no canal, vai ajudar o Enzo. E se vocês não deixarem o like e se inscrever no canal, o Enzo não vai ser salvo. Cadê o Enzo? Cadê o Enzo? Enzo, você não chega comigo. Cadê o Enzo? Não tô vendo nada, acho que eu devo procurar pra lá. Eu acho que eu vi alguma coisa no salão. Acho que eu vou pra